Fernanda. Esta sessão na expectativa de votar o Fundeb. Esperávamos que a pauta de hoje fosse exclusiva para esse importante instrumento de financiamento da educação básica no Brasil. Mas como o presidente da casa nos disse que está esperando uma nova proposta do governo e que a votação se dará amanhã, nós consideramos a presente votação de importância fundamental para o Brasil. Criar um auxílio emergencial para feirantes e agricultores familiares que sofrem com as consequências da pandemia e do Covid é um momento importante do parlamento e, por isso, o Podemos orienta sim.